Senhor presidente, senhores deputados, imprensa, internauta, eu queria cumprimentar nosso colega Marcelo Tavares, aqui fazendo uma visita aqui para os colegas, mas nós estamos acompanhando a imprensa, aqui escrita, falada, televisada, e ontem nós, acompanhando, por volta de 18 horas, o presidente do Senado foi afastado. Eu, como eu dizia, isso aí é muito preocupante. Hoje nós estamos vivendo uma ditadura da justiça. Hoje, possivelmente, ia entrar o projeto relativamente ao abuso de autoridade. E nós ficamos perplexos porque afastar um presidente de um poder. Não está se falando aqui na figura do Renan Calheiros, está a figura no cargo de presidente do Senado, presidente da Câmara, presidente do Supremo Tribunal Federal, governadores, então está se falando do cargo. Então é muito, eu acho, muito perigoso a ideia de um ministro só, através do mando militar, afastar o presidente de um poder, o que poderia ser através do colegiado, mas não de um ministro afastar o presidente de um poder. Então, a gente verifica como é que está fragilizada a nossa democracia. O poder legislativo e o poder executivo têm que tomar uma posição. Hoje, os poderes estão fragilizados. No caso do Legislativo e do Executivo, hoje está, o Brasil está sendo comandado praticamente por um juiz, que em qualquer tipo de mexer em uma legislação, o juiz vai dizer assim, e a população toda abraçando aquela causa através da imprensa, induzindo ou manipulando as pessoas. Então, isto é gravíssimo, onde o ministro afasta um presidente de um poder, o que poderia ser pelo colegiado. Aqui eu não estou defendendo a figura do Renan, que eu nem conheço, mas do cargo. Então, o presidente do Congresso ser afastado pelo ministro através de uma liminar, isto é muito perigoso e é fragilizar a democracia. Então, hoje já o Executivo e o Legislativo não tem mais nem o que faça. Então, hoje nós temos o presidente, se é que aquele presidente A, B ou C não tem as condições para exercer o cargo de representar aquele poder, vamos mudar. Agora, os presidentes têm que ter postura, têm que representar bem o seu cargo e a população. Nós não podemos ficar de maneira fragilizada, que hoje você tem um presidente da Câmara, presidente do Senado, e amanhã não tem. Então, como é que fica agora as reformas? Que, evidentemente, na Casa de Reforma, eu não concordo com a maioria delas, aí, da Presidenta da República, eu não concordo com a maioria daqueles fatos, somente quem já tem o direito adquirido. Então, é muito complexa. Mas o Brasil precisa fazer uma reforma e, de repente, em cima da votação, em cima daqueles fatos que o presidente, que a nação precisa discutir, aquelas reformas, no dia da votação, hoje, às 11 horas, aí o presidente é afastado por uma liminar. Isso aí é perigoso para a democracia. Os poderes estão fragilizados e a maioria das autoridades tem medo de falar no assunto. Fico praticamente os poderes legislativos e legislativos de cócora para o judiciário, que tem que os três poderes têm que ser tratados de forma igualitária. Tem que ter respeito um pelo outro, senão não se tem democracia e não tem esse respeito pelo poder legislativo, executivo e o judiciário. Então, a minha sugestão é que o poder legislativo e o executivo têm que sentar e definir se vai deixar só pelo poder absoluto de um poder só, ou vai ser ainda aquela velha de Montesquieu, o legislativo, o executivo e o judiciário, do jeito que está e que não pode ficar. Então, aquele presidente do Senado, aquele presidente da Câmara, se não tem condições,
Se não preenche os requisitos, vão mudar. Agora tem que ficar alguém que represente o país e que represente realmente aquele poder que exerce. É só isso, senhor presidente.